A adubação de uma lavoura não pode ser baseada apenas em experiências práticas ou receitas dadas por pessoas leigas, pois os adubos são insumos caros para serem utilizados de maneira ineficiente. Neste vídeo, você vai ter os conhecimentos necessários para utilizar os adubos e corretivos de maneira eficiente e assim aumentar a produtividade da sua lavoura. Vamos começar pela nutrição das plantas. Para se desenvolver, a planta precisa de um conjunto de nutrientes. Do solo são retirados os nutrientes minerais, as chuvas fornecem água, o ar fornece o gás carbônico e, através da fotossíntese, a planta combina esses elementos para produzir caules, folhas, frutos e raízes. A água, o ar e a luz são fatores abundantes e não chegam a ser problema na maioria das regiões do Brasil. Então, para nós, o fator que realmente limita a produção agrícola é a pobreza de nutrientes do solo, que na maioria das vezes não é suficiente para suprir as necessidades das plantas. E esta é a finalidade da adubação: fornecer os nutrientes minerais quando o solo não tem o suficiente. O nosso interesse estará então voltado para os nutrientes minerais. Estes nutrientes são absorvidos em quantidades diferentes, de acordo com a necessidade da planta. Devido a esta necessidade diferenciada, os nutrientes foram classificados em macronutrientes primários, que são o nitrogênio,